Eu não posso falar nada. Pois não, Fred. Era eu aí. Peço desculpas ao telespectador pela confusão do Cipriano. Ele falou que o Valdemar foi condenado. Confusão minha? Confusão sua! Peço desculpas ao telespectador pela confusão do Cipriano. Ele falou que o Valdemar foi condenado no Petrolão. Na verdade, ele foi condenado no Mensalão. E eu te entendo perfeitamente. É tanto escândalo de corrupção no governo petista que a gente se confunde. Mas Valdemar é uma boa companhia para o Bolsonaro? De forma alguma. Foi um ajuste político porque, obviamente, no Brasil não há partido de direita. Mas olha que engraçado. Falam de golpe. Dilma foi perseguida pela elite burguesa, pelas instituições, pelo não sei quem. E o vice golpista tá lá agora, do lado do Lula. O cara golpista. E o Alckmin já criticou isso também. Eu não sei se ele tá criticando, mas ele parece que tá lidando muito bem com isso. A verdade é o seguinte. Rendeu ao Alckmin. Mas não, deixa eu falar. O problema não é esse. Hoje. Eu não falo, Rafael. É complicado. Nós temos que unir todo o planeta. Ô, Rafael, nós temos que unir todo o planeta contra o estado disso aí que está aí hoje. Como é que você classifica o Lula? Mas o Alckmin então não é uma boa companhia pro Lula? Não, hoje é. Hoje é. O Papa é uma boa companhia. Se você for lá até na França pegar o Macron, é uma boa companhia. Menos o Trump, né? Deixa eu passar a bola. Que é golpista igual o Bolsonaro. Mas você tem que tirar esse homem daí, ô. Tem que Três tirar legalmente, Fred, que ele acabou com o Brasil. Vai lá, Fred. Olha que engraçado. Eles não têm problema nenhum em fazer alianças com as pessoas que até ontem eles chamavam de golpistas, de fascistas, tudo em nome do poder. Não palavras minhas, do Cipriano. Temos que unir com a Trice que tá aí. Olha que engraçado. O Alckmin, que até outro dia falava o quê? Sabe o que, é que o Lula tá querendo? Ele tá querendo é voltar à cena do crime. Depois de ter quebrado o Brasil, Lula disse que quer voltar ao poder. Ou seja, meus amigos, ele quer voltar à cena do crime. Então, pessoal, você vai ter uma oportunidade muito boa de escolher o que você quer nesse dia 31 de outubro. A disfarçatez ou a verdade. Eles já provaram que eles não têm limites. Que eles vão até as últimas consequências. Justamente por quê? Porque Bolsonaro obrigou todos eles a sair da casinha. Olha só, 94, Lula versus FHC. 98, Lula versus FHC. 2002, Lula contra Serra. 2006, Lula contra Alckmin. 2010, Dilma contra Serra. 2014, Dilma contra Aécio. Onde está esse pessoal todo aí? Incluindo Marina Silva e Ciro Gomes, que sempre faziam figuração. Estão todos unidos contra o Bolsonaro. E isso juntando, obviamente, meio cultural, meio acadêmico, meio midiático. E agora, com essa denúncia gravíssima e comprovada que o Bolsonaro foi prejudicado nas suas inserções de rádio. Não é difícil você fazer uma escolha quando tudo, absolutamente tudo que não presta num país, que jogou o nosso país na fossa, da qual ele está custando se recuperar até hoje, comprovado através de dados, quando tudo que não presta no Brasil se reúne e se levanta contra um homem. Não é difícil você fazer essa escolha. O que o Bolsonaro está mostrando para todos nós aqui é que há uma opção. Há uma opção contra toda essa figuração, esse teatro que foi montado durante todos esses anos para tentar passar a falsa impressão de que nós tínhamos escolha. Nós não tínhamos escolha, independente de quem a gente elegesse, PSDB, PT, Dilma, Lula, apesar de hoje eles tentarem se desvencilhar, são todos iguais, meu Deus do céu. A Dilma é a continuação do governo petista que não teve a mesma sorte, mas recebeu a culpa pela bomba que o Lula criou. Vim falar hoje aqui de golpe quando foi um processo atestado até mesmo pelo STF? Sabe onde foi o golpe naquele processo de impeachment? No final dele, quando após a cassação da Dilma Rousseff pelo Congresso, o Lewandowski adotou um rito sumaríssimo que, pasmem, manteve os direitos da Dilma Rousseff, apesar dela ter sofrido impeachment. Manteve os direitos políticos dela. Olha que absurdo, meu Deus do céu. Ela saiu a senadora na outra eleição, na eleição seguinte e perdeu. Então, pessoal, vocês entenderam o que, é que a gente está enfrentando aqui? É Bolsonaro ou é o que há de pior no Brasil? O encerramento. Não, mas eu tenho que